Segura o homem. Segura o homem. Solta, pai. Solta. Segundinho do dia aí, ó. Solta, pai. Solta. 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 Solta o homem, pai. Solta o homem, rapaz. Solta. Solta. Solta o homem, rapaz. Solta o homem. Solta, padrasto. Solta. Solta o homem, rapaz. Um padrasto aí, ó. Tirando o segundo do dia aí, ó. Show. Olha, Nilson. Segundo dia, ó. Sua peça aí, ó. Segundo que bate, segundo que fica, viu? Azulão padrasto aí, ó. Vai pra toda a galera do grupo aí, ó. Criar e preservar. Equipe da Azulão de Mato. Criar e respeitar. Grupo do comércio. Vai pra toda aí, ó. Pra toda a galera. Vai pra... Vai pra Taliba, Boicai, Vitor Duré, Rodrigo, Júnior, Patrício, deixa eu lembrar mal o nome da galera aqui, Boi Vaguinho, Boi Vaguinho, Boi Vitor de Parazinho, e pra toda a galera aí que dá um branco aqui, esquece do nome da galera. Show! Oh.